Nasce vida lá fora. Mas que vida. Cá dentro. Estás sempre cá dentro. Isso vejo eu. Graças. Tu não és boa da cabeça. Não digas isso. Está a correr tudo bem. Está tudo muito bem. O que é que estás a ler? Estás sempre a perguntar? Tu nunca respondes? Não precisas de saber tudo. Mas é só isso. A única coisa que tu fazes é só ler esse livro. Para onde é que estás a olhar? Para ti. Não faças isso. Tu és quadrado. Deixa-te disso. Olha aqui. Não toques. E aqui? Quer dizer, eu conto-te tudo a ti. Porquê é que não contas tudo a mim tu também? Hã? Vá-te embora! Não mudas de página? É que estás a ler a mesma página há uma eternidade. O que é que estás a fazer? A folhear o livro, tu disseste tu que estava numa página. Mas só tu disseste só que eu estava tu numa. Tu tens de querer! Entendes? Meu Deus. Meu Deus, porquê? Tu não podes folhear o livro para a frente quando acabaste de o folhear para trás. Então eu faço o quê? Isso não posso ser eu a decidir. Daqui a nada vamos ser postos fora. Claro que não. Caladinhos como ratos ou então fora. Há outras cidades. A vida, estás a ver? A vida é lá fora. É lá fora e não aqui. Alguém tem de tomar conta. Tomar conta de quê? Não há nada para tomar conta disto aqui. Tu estás aqui. Não por muito tempo. Talvez por muito tempo. Daqui a nada vou-me embora. Estás pálido. Eu passo tanto tempo lá fora. E magro? Aqui e aqui. Não te preocupes. Eu preocupo-me. Eu amo-te. Aqui não há ninguém que ame, seja quem for. Esquecer as horas, já passou um quarto de hora. Porquê é que não comes quando tens fome em vez de andares sempre a orientar pelo relógio? É bom, temos algo para nos orientar. De repente tens uma fome danada e os dados já estão lançados. Não é nada para rir. O que é que foi agora? Tu também tens de comer. Eu não como antes. Tu comeres. O que é que queres dizer com isso? Não podes fazer isso. Costumas dizer que posso fazer o que quiser. Ficas tão estranha quando não comes. Grito e gemo. Gritas e gemos. Estou farta de comer, só isso. Deve ser interessante, de certeza. Deve ser isso. É que prendeu-te a atenção de desafio. Diz-me qual é o assunto. Não. Estou chateado, ok. Vou-me embora. Foste tu que fechaste a chave?
Está fechada a chave? Está fechada a chave. Mas isso é horrível. Porquê que dizes isso? Eu não posso sair. Não podes sair. Não, agora não. A porta sempre esteve aberta. Olha, grita e gemo. Grito e gemo. Os dados já estão lançados. Eu grito e gemo. Oi! O que é que estás a fazer? Não sei. O que é que eu estou a fazer? Tu queres sair? Quero. Cala a boca! Não olhes para mim assim. Não é bom estarmos aqui? E aqui, esta é a nossa casa. Como é que nós vamos conseguir sair daqui? Não percebo. Eu posso explicar. Olha aqui. E aqui, e aqui, e aqui, e aqui. Não percebo, não percebo do que se trata. Não trata de nada. São só páginas em branco. Alguma coisa deve ter sido para ter mantido tão presa. Eu não consigo pensar aqui dentro. O quê? Foste tu? Foste tu. Já podes ir? O quê? Agora nada te prende cá dentro. Já passou. É lá fora que tudo acontece. Já passou. Agora estamos melhor aqui. Caraças, tu não estás mal da cabeça? Não digas isso. Está tudo bem. Agora está tudo bem. Eu amo-te. Há outra cidade. Há outras cidades. Agora estamos melhor aqui. Mas tu percebes de certeza. Tu percebes de certeza que... Sim, que... Sim, que eu... Queria ser livre. Não queria continuar mergulhada em todos os compromissos em que me vi envolvida. E eu era assim. Sim, tão jovem. Sim, quando fiquei ligada. Sim, quando me envolvi com eles. Esses compromissos. Sim, esses compromissos tu conheces tão bem. Sim. E eu... Queria criar os meus próprios compromissos, queria... Mas agora és livre. Sim, é verdade. E, no entanto, não queres ser livre. Não, eu não quero ser livre. Porquê é que não queres ser livre? Porque uma pessoa, quando é livre, não é livre de maneira nenhuma. Porque não? Porque então está-se preso. Preso e preso a ser si mesmo. Sim. Porque está preso, às vezes, a si mesmo, está... Só? Não. Sim. Mas os outros estão presentes. Sim, eles estão em toda a parte. É impossível estar-se só, porque os outros estão presentes. Sim, sim, precisamente. Mas em relação aos outros não ficamos livres. E há ainda os meus filhos. Os teus filhos. Sim, os teus filhos, evidentemente. Sim, sim, um filho é um compromisso. Sim, evidentemente. Sim. Mas tu queres ser livre. Não te comprometeres. Sim, sim, com... Sim. E tu agora és livre. Sim, é verdade. E tu agora não queres ser livre. Não. Ou antes. Sim. Sim, tu podes. Sim, tu podes apaixonar-te. Sim. Sim. Sim, por quem quiseres. Sim. Por um ou por outro. Sim. Ir para a cama com quem quiseres. Sim. Tu és livre. Sim, mas eu... Não queres ser livre. Mas sim. Não era assim que pensavas ser a liberdade? Não. A liberdade não é um privilégio. Não, mas é uma condição. Uma condição. Sim. Como a morte. Como a solidão. Sim. Mas ela não é boa. Sim. Não tentamos nós tudo o que podemos? Sim.
quase tudo para nos afastarmos da liberdade. Relação fixa, posse de um cão, residência fixa, rendimento fixo, trabalho fixo, sim, filhos. A liberdade é mesmo um privilégio se estiveres encerrado. Sim, então queres mesmo ir onde desejas ir e não há mais nada que te interesse. Mas há qualquer coisa mais. Não. Uma outra pessoa. Outra pessoa, não é um espaço em que se esteja encerrado. Não. Não. Nunca. Nunca. Mas tu... Agora. Sim. Agora experimentei ser livre e agora... Sim. Agora eu quero de boa vontade comprometer-me. Sim, é assim que se diz. Comprometer-me. Sim. Contigo. Com os filhos. Então é isso que queres? Sim. Eu arrependo. Aliás, sim, eu arrependo. Eu não devia ter partido, foi um erro meu, não devia ter feito isso. E agora queres voltar? Sim. Mas isso não é possível. Não é possível? Não, não é possível. Por que não? Não. Tu não consegues perdoar? Ah, sim. Não tenho dificuldade em perdoar. É melhor ver o outro como a si mesmo e ver que o outro... Sim. Sim, é como nós mesmos. Sim, também tem a sua liberdade, como sua maldita condição. Maldita condição? Sim. O que seria um ser humano sem liberdade? O que seria um ser humano sem amor? O que seria um ser humano sem solidão? Sim. Um ser humano sem liberdade é uma pedra, uma árvore. Não, não me exprimi bem. O ser humano sem liberdade não é um ser humano. Sim. Sim, é a própria condição da alma. Mas eu sinto falta. Tu sentes falta? Sim. De que é que sentes falta? De ti. Tu sentes falta de mim? Mas era a mim que tu não podias suportar quando eu estava perto. Sim, como uma imposição. Tal como se eu fosse um espaço que te encerrava. Não, não era assim. Tu querias viajar, encontrar outros, estar perto de outros. Era isso que tu chamavas de liberdade? Sim. Sim, talvez. Mas tu estiveste muito perto de outros. Sim, e então? Estive muito perto de outros. Bem, eu não sei. E viajar? Tornou-se a imposição de viajar. O compromisso de viajar. Viajar. A maior imposição de todas. Mas não posso voltar para ti. Para os filhos. Mas por que não? Porque tu és livre. Mas eu não quero ser livre. Mas tu és livre. Não és tu também? Não. Sim, tu podes cumprimentá-lo. Sim, é a minha primeira mulher. Vocês nunca se tinham encontrado antes? Não. Não. Nunca. Sim, eu... queria apenas passar. Queria dizer bom dia, sim. Sim. Está em lugares conhecidos, não é? Sim. Sim, bem, pode dizer. Sim. Foi muito bom ter podido falar contigo outra vez. Sim. Sim, muito. Bem, tenho que ir. Tive muito, muito gosto em cumprimentá-la. O que é que ela queria? Dizer bom dia, só. E veio assim, sem mais nem menos? Sim. E ela não queria nada de especial? Não. De certeza? Sim.